é um mundo misterioso. Os humanos sabem mais da superfície de Marte do que do leito oceânico. E as criaturas marinhas que vivem lá, bom, até aquelas que você imaginou errado. O poderoso Kraken gigante, por exemplo. Um monstro sedento por sangue, afundador de navios. De onde tiraram isso? Os Kraken são criaturas majestosas e nobres protetores. Eu sou só a Ruby Marinho, uma adolescente normal. Há gerações, os Kraken protegem os mares e nos mantêm a salvo da criatura mais perigosa e sedenta por poder de todas. A sereia? É, a sereia! É. Mas as pessoas adoram sereias. Eu te amo tanto! Ai, fulaninha, eu também te amo. É claro que adoram. As pessoas são burras. Eu sou a Chelsea. Sereias são egoístas, vaidosas, narcisistas. São maravilhosas! Diva! São as piores de todas. Ah, o que tá acontecendo? Ai, desculpa! Ei, tá tudo bem? Eu sei o seu segredo. Você é uma Kraken disfarçada de humana. Eu tenho que ir embora agora. E logo, todo mundo saberá a verdade. Beijinhos! Pronta para o seu destino? Eu só quero viver minha vida! Você tem poderes além da sua imaginação! Esse é o seu momento, Ruby! Eu não vou mais me esconder! Vovó! Sim? Quero que a senhora me ensine a usar meus poderes. Camuflagem! Super velocidade! Armadura corporal! Vamos ver do que você é capaz! Eu tenho olhos de laser! Sim! Eles têm uma força danada! Você é só uma adolescente boba! Eu sou uma sereia poderosa! Toque, toque! Não importa o desafio, um Kraken sempre responde ao chamado!